Salve rapaziada do Integral TV, estou aqui hoje iniciando um quadro novo para vocês, falando sobre as lendas do bodybuilding. É isso aí galera, eu sei que cada um de vocês aí tem a sua lenda, eu também tenho a minha lenda, mas nós aqui da Integral TV vamos contar para vocês os principais treinos das lendas do bodybuilding. E para estrear esse quadro aqui comigo e falar sobre o bodybuilding, nada mais nada menos que o meu irmão aqui, André Pagé. O cara que vive e respira o bodybuilding há muito tempo. Eu não, André? Fala, galera da Integral TV. É um grande prazer, uma grande satisfação estar aqui. E esse quadro serve para enaltecermos as lendas. As lendas que deixaram sua marca na história do fisiculturismo, mesmo aqueles que nunca foram ganhadores, certo, Rafa? Exatamente, André. Para começar esse quadro, vamos voltar lá atrás de tudo. Quando foi a primeira edição do Mr. Olympia? 1965, o Mr. Olympia é o campeonato mais importante do universo do fisiculturismo. O objetivo final do Rafa, estamos próximos, né? É isso aí. E o primeiro campeão do primeiro Mr. Olympia? Foi o Larry Scott. Larry Scott, ou seja, então nós estamos agora em 2019, 54 anos de Mr. Olympia. E nesses 54 anos a gente tem apenas 14 campeões. Em 53 edições, somente 14. Exatamente. Interessante. Desses 14, 12 ainda estão vivos. 12 ainda estão vivos. E a gente, apesar de a gente estar falando de lendas aqui, nem todas as lendas que a gente vai falar nesse quadro são necessariamente campeões do Mr. Olympia. Porque teve algumas lendas que se tornaram lendas, deixaram o seu legado, sem mesmo ser campeão do Mr. Olympia. Talvez alguns reis sem coroa. Exatamente, isso aí. E a lenda de hoje nunca foi o Mr. Olympia, mas com certeza você já ouviu falar por causa das pernas. Sim, Tom Platz. E não é por acaso que a gente trouxe o Rafa hoje para performizar o treino do Tom Platz para vocês. E você, já ouviu falar do Tom Platz? Alguma, Tom Platz foi e para sempre será a maior referência no desenvolvimento de pernas da história, pois praticamente ele foi um divisor de águas na era do fisiculturismo do passado e também agora do moderno, pois o padrão de perna que ele conquistou naquela época ainda é, nos tempos atuais, um dos mais extraordinários que a gente já viu, pois quando falamos em Tom Platz, não estamos falando simplesmente de coxas grandes, estamos falando de panturrilha, de posterior, de glúteos, de volume, de condicionamento. E o Tom Platz tinha tudo isso. Ele foi um atleta que desenvolveu as pernas ao extremo. Então, depois da era Tom Platz, todo mundo queria conhecer ele, saber sobre ele. Por isso, ele integrou capas das diversas revistas de bodybuilding que se tinha na época. E ele não ficou famoso apenas pelo seu desenvolvimento, mas também pela sua mentalidade, a maneira com que ele encarava o treino. Pois ele era insano, ele era intenso, ele treinava de tudo e testava tudo no seu corpo. Então foi muito interessante quando ele veio para o Brasil no ano passado e a gente pôde observar um pouco do pensamento dele, e ele disse que sim, ele fazia tudo o que existia, tudo o que tinha a seu favor e testava muita coisa em si próprio. Ele disse também que fazia coisas do tipo colocar o despertador para tocar em 30 minutos e ficar agachando sem parar. Disse que treinava pernas e depois saía para percorrer quilômetros de bicicleta. E ele disse que se falassem que tinha uma outra técnica, ia fazer também, porque ele queria desenvolver ainda mais as suas forças. Tom Platz foi, sem dúvida, um dos atletas mais intensos e dedicados ao treino de perna. E por isso, para sempre, ele será a maior referência. Uma curiosidade agora, ó, eu tenho certeza que muita gente já viu essa foto. É uma das fotos mais emblemáticas dele e da história do nosso esporte. Olha só, eu tenho o autógrafo dela aqui. E nesse dia, eu tive o privilégio de ele me contar pessoalmente como é que foi a situação dessa foto. Parece uma foto de estúdio, uma foto planejada, mas não. Ele disse que estava na Suécia e foi para fazer um treino numa academia. E lá tinha um fotógrafo fazendo foto das pessoas que estavam lá. E quando o fotógrafo viu ele chegar, ele falou assim: "Ei, para aqui, vem aqui nessa iluminação, tá descendo uma luz aqui, uma luz solar por essa janela, para aqui, abaixa a calça, vamos fazer uma foto." Ele disse que simplesmente fez isso, abaixou as calças e tirou essa foto aqui, ó. Aí eu perguntei pra ele: "Sem pump, sem treino, sem tinta?" Ele: "Não, nada. Apenas abaixei as calças e já estava pronto." Esse é o Tom Platz, pessoal. Imagine depois do pump. Esse cara, sem dúvida, é Darkness. Thanks so much. My pleasure. Thank you. Thank you. May God bless you. Thank you. Thank you.
nosso treino, pessoal, a primeira coisa que o Rafa está fazendo é aquecendo com a barra. Tom Platz sempre defendeu o aquecimento neural. O que é o aquecimento neural? Você preparar o seu córtex, a musculatura, para o estímulo que vem depois. A gente tem que imaginar que o indivíduo ele chega na academia de carro. Muitas vezes o bombeamento sanguíneo está em torno de 5, 6 litros, que é uma pessoa normal. E a hora que você faz exercício, isso sobe para 25, 30 litros. Então, se o indivíduo não está bem aquecido, acontece que o oxigênio não chega nos tecidos e pode dar uma isquemia. É quando o indivíduo começa a treinar e ele já sente aquela fadiga. Se isso acontece no começo do treino, esqueça, o treino já era, tá? Outra coisa, o Tom Platz fala muito a respeito do calçado. Você escolher um calçado que você se sinta bem para treinar a perna. Eu gosto desse aqui, porque ele é reto embaixo. Eu sinto bastante segurança nele. Outra coisa, Tom Platz sempre falava que é um ritual. Desde quando você chega na academia. Ele fala na verdade, que aqui... O ritual dele começava na casa dele. Ele acordava 5 horas da manhã. Ele fala que pegava a toalha dele, pegava todas as coisas dele pro treino. Aí ele morava na Califórnia. E ele disse que naquela época treinava na Gold's Gym, e não tinha quase pessoas treinando. Então da casa dele até a Gold's Gym, ele pegava o carro dele. Na hora que ele ligava o carro dele, escutava o barulho do carro, do escapamento do carro. Ele disse que aquilo já fazia parte do ritual dele. Ele já sabia que a partir dali ele ia pegar o carro, ia pela praia para escutar o barulho da onda, ver o quanto a água é forte batendo na rocha. O cara realmente trabalhava a mente dele de uma maneira que dificilmente a gente vê isso acontecendo hoje. Então tudo isso era parte de um ritual dele. Ele chegava na academia, colocava a toalha dele na barra e aí começava o treino. Ou seja, o cara saía de casa já pensando, e já o treino do cara já era ali na casa dele. A hora que ele acordava, ele já começava a fazer o treino dele, porque ele tinha todo esse ritual para realmente conectar a mente, chegar na academia. Por isso que ele treinava de manhã, porque de manhã, 5, 6 horas da manhã, quem vai treinar na academia? Ninguém. E essa palavra hoje que está muito na moda, que é mindset, né? Que a gente já vê o quanto que isso era usado. E por que a gente escolheu perna, o Rafa escolheu perna? Porque todos sabem que perna é o teu divisor de águas. A semana ela se divide antes e depois de você treinar a perna. Se você não realizou um treino de perna decente, você não presta, você não se sente um bodybuilder completo. Então essa questão ritualística, principalmente na perna, que segundo o Tom Platz, então o teu lugar de agachar, ele tem que ser sagrado esse espaço. Você não pode estar aqui agachando e alguém passar, te incomodar. Então ele falava que você tem que ter esse lugar aqui teu. Você é o senhor do teu espaço. Certo, Rafa? Certo. Muito bem. Outra coisa, um aquecimento bem progressivo, gradual, tá? Então aqui hoje a gente tá gravando São Paulo, tá muito frio. O Rafa chegou agora, então ele vai fazer mais uma série de aquecimento só com a barra. E a gente vai fazer um aquecimento bem progressivo, com pouca carga. Uma coisa que o Tom Platz falava também em relação ao movimento é que a panturrilha, ela movimenta antes. Então vejam que ele vai agachar, a panturrilha, ela avança para frente. E ela é a garantia que ele vai conseguir entregar um agachamento bom. Porque vejam, ó, ele está conseguindo fazer o movimento completo. E quem não tem flexibilidade, pessoal, isso é uma coisa que o Tom Platz fala bastante a respeito disso. Flexibilidade, né? O Rafa é flexível, tem muito bodybuilder que acha que não é importante alongar, mas com certeza é muito importante. Uma coisa que ele ressalta bastante é que a hora que você entra embaixo da barra, é como se você fosse mergulhar. Ou seja, você não vai fazer isso, você vai simplesmente descer, né? Não vai fazer isso. Então você vai descer aqui reto, como se fosse cair numa água mesmo. Isso é bem legal. Pessoal, como que vai funcionar o nosso treino? Então, segundo o Tom Platz, ele gosta de chegar gradualmente, então vocês vão, né, ele já aqueceu, mas a gente vai chegar gradualmente até uma carga que o Rafa faria normalmente umas 8 ou 10 repetições. Quando a gente chegar nessa carga, o Rafa vai executar essas repetições e aí a gente vai começar a trabalhar as repetições forçadas, as meia repetições, até o Rafa não aguentar mais.
Pessoal, então agora, como vocês viram, o aquecimento é um volume bem grande de repetições. E agora, algo que o Topletz falava muito é para não contar repetições. Por exemplo, ele ficou conhecido por conseguir fazer 30, 40 repetições com o mesmo peso que os amigos dele faziam 8, 10 repetições. Como que ele conseguia fazer isso? Ele nunca pensou vou fazer 20. Ele sempre pensava 5 para frente. Então ele sempre contava de 5 em 5. Ele falava para você tentar destruir a contagem, que é a contagem que te limita. Toda vez que você pensa, eu vou fazer 8, automaticamente, a hora que você está chegando na 7ª, o teu corpo já corta aquela energia. Então, o Rafa, na verdade, já faz isso, né? O Rafa sempre treina por cluster, por bloco. Então, é isso que a gente vai fazer. Então, o Rafa, agora, ele não vai pensar em repetições. A gente vai pensar sempre de 5 em 5. E algo que o Topletz falava é para você separar, assim, 5 repetições desse lado da cabeça, 5 repetições desse e 5 desse. Segundo ele, fica mais fácil, tá? Então vamos lá. Você, aqui é o teu espaço. Você é pra casa. Vamos lá. Mais cinco. Mais cinco. Quatro. Três. Dois. Um. Mais cinco, Rafa. Mais cinco. Quatro. Três. Dois. Só mais cinco, ó. Mais cinco. Vamos. É você. Duas. Mais uma. Squat, meio agachamento. Vamos, mais cinco. Um. Dois, vamos, rápido. Agora eu vou repetir as mesmas palavras do Topletz. Pra tua primeira série, nada mal. Pessoal, e o tempo de descanso entre as séries vai ser sempre proporcional à necessidade que o atleta tem de recuperar a fadiga para ele conseguir fazer o movimento novamente. Porque se vocês perceberam, o Rafa fez 35 repetições, 30 completas, mais 5 meias. Ou seja, acabou-se. Ele chegou no total de fadiga dele. Então a gente precisa ir uns 3, 4, talvez até mais minutos para descansar. Acabou? Certo, tá travado. Topletz ia provar esse quadríceps, hein, meu? Será? Muito. Isso é uma mortadela. Bora. Valeu, pessoal. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Tá travado. Tô ligado. Pensa assim, cara, nós estamos aqui pra zerar. Você já zerou? Ótimo. Até você trabalhar. Não admito isso. Tá bom. Mais cinco. Quatro. Três. Dois. Mais cinco. Pra acabar. Mais cinco. Boa. Sozinho. Três. Tá completo. Duas.
Uma. Cinco e meio. Vai, Rafa, vai. 1, 2, 3, 4. Deu. É trabalhar todas as faixas de frequência de contração, né? Então a gente veio subindo, chegou ao pico, agora a gente vai trabalhando todas as fibras até voltar onde a gente começou. Jordan tá voando aqui mesmo. Oh, meu Deus, me ajuda, né? Mais cinco. Mais cinco. Mais cinco. Bora. 4, 3, 2, 1. Mais cinco. Mais cinco, Rafa. Vamos. 4, 3, 2, 1. Mais cinco, não para. Mais cinco. Vamos, Rafa. 3. 5, 6. Vem, Rafa. Vai, sozinho. Vai, Rafa. Vamos, Rafa. 6. Vai, Rafa. Vamos. 2, 4. Deu. Como fazer o Tom Platz? Temos que esmagar, tirar tudo. Pode parecer que tá leve, mas a musculatura da perna não aguentaria nem a barra. Bora. Mais cinco. Mais cinco. Mais cinco, Rafa. É você. Bora. Rafa, bora. Vamos. Continua. Mais cinco, Rafa. Olha o peso. Vamos, mais cinco. Até não levantar mais. Vamos, Rafa. Mais três. Tô com você. Vamos. Parcial. 5, Rafa. Vamos. 5. Desce, Rafa. Desce. Ai. Metade do treino já foi. Pessoal, agora sendo exatamente fiel ao Tom Platz, vocês viram que ele começou em sequência lá no agachamento e terminou gradual, mas aqui é diferente. Aqui... Bom, começar aqui. Tá tudo logo. Opa, aí sim. Brandão! Vamos, bora. 1, 2, 3, 4, 5. Mais 5! Mais 5! Mais 5! Mais 5! Mais 5! 3, 2, 1, mais 5! Ok, pra primeira tá bom. Opa. Tô conseguindo ficar em uma perna. Olha o vasto. Tá no joelho. Olha o joelho, mas... Galera, deu um problema que o joelho dele deslocou pra cá, ó.
Foi! Três e... Três! Mais cinco! Mais cinco! Dois! Mais cinco! Três! Dois! Vai, Rafa! Mais cinco! Vai, Rafa! Tô aqui, tô aqui! Mais cinco! Vai, vai, Rafa! Vai! Vem, vem, vem! Vem, aguenta, aguenta! Vem, Rafa! Vem, aguenta! Vai! Tá relaxado, ó. Então, mostra aí, ó. Ó, Rafa falou que já não tá sentindo mais nada. Então a ideia é justamente isso, é criar uma sensação analgésica. É tanto lactato que ele não tá sentindo nada mais. Então dor, ele sente ainda aquela incomodação, aquela intolerância. Mas ele já nem sente dor mais. Só que a coisa não vai, ó. É uma sensação incômoda que não tem posição, ó. Ele vai, fica de pé, senta. E isso não passa. Vamos lá. Trabalha a semana inteira pra ganhar volume em cima. Daí pra murchar embaixo. Ô André, sabe o que é legal falar? Que completo se fazer esse treino de perna apenas duas vezes no mês. Pra vocês terem noção, o tanto que demorava pra recuperar 100% e ele conseguir fazer outro treino tão eficiente quanto esse. Então provavelmente vocês vão ficar umas duas semanas sem me ver treinar a perna aqui. Então, o que o Rafa tá falando, que o Tompletz, esse treino não é para ser feito toda semana. Ele treinava uma vez a cada 9, 10 dias, duas vezes por mês, pelo nível de intensidade que você alcança. Inclusive, ele fala isso, que tem muitos atletas que deixam de crescer por treinar muito, por dar muito estímulo. Mas lógico que para você justificar um descanso desse, é só você fazendo isso mesmo. Um, dois, três, foi! Vem, vem, vem. Um, dois, três e vamos! Boa! Vem, Rafa! Assim. Mais cinco. Dois. Mais cinco, Rafa. Vamos, vamos! Vai, Rafa! Segura aqui, segura, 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 mais um pouco, vai, Rafa, olha aqui pra mim, segura! Segura, olha aqui pra mim. Lá em cima, irmão, vai. E segura, mais duas. Segura, segura. 5 segundos, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Agora você vai fazendo e eu vou... Você vai chutar e eu vou tentar te fuder. Resumindo. Ladies and gentlemen. Listo? Bora. Vamos lá, vai. Tranquilo. Começa desde a primeira? Não, desde, vamos até a onde for. Foi. Até em cima. Um. Dois. Deixa comigo. Cinco, mais cinco. Dois. Cinco, mais cinco. Vamos, Rafa. Vamos com você. Vem. Dois. Vamos, Rafa. Mais cinco. Agora segura, isometria. Fica. 10 segundos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mais cinco. 1, 2, 3, 4, 5. 5 segundos aqui em cima. Vem, vem, Rafa. Fica aí. Vai. Força. Diminui o peso, agora é só pra gente fazer as isometrias finais. Vamos lá. Bom, tá? Eu quero ficar 5 segundos em cima da isometria. Vem. Me ajuda a tirar só. Vem. 1, 2, 3, 4, 5. Baixo. Volta. Mais 5. 1, 2, 3, 4, 5. Mais 5. 1, 2, 3, 4, 5.
Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5. Vem, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5. Bora lá. Vamos lá. Segura. 1, 2, 3, 4, 5. Bora, Rafa. Bora, bora, vai. 1, 2, 3, 4, 5. Vamos lá. Vem, vai. Segura. 1, 2. Agora não deixa, não deixa, ó. Pula essa porra. E pula. Mais cima, mais cima. Mais 5. 1, 2, 3, 4, 5. Mais 5, mais 5. Vamos, vamos, vamos. 1, 2, 3. Vem. Ô, Rafa, quem gostou desse vídeo faz o quê? Por que que o Rafa não compra um funil? Porque é assim mesmo. Esse aqui é meu ritual. Exato. É um pouco pra mim, um pouco pros deuses da recuperação muscular. Isso. Pingou aí, né? Não? Normal. Bom, rapaziada, depois de 20 minutos se recuperando ali, venho aqui falar pra vocês que o treino foi finalizado e que, André, obrigado mais uma vez aí por esse treinão. Na verdade não foi nada muito diferente do que você já faz, né, Rafa? Mas só de você colocar o peso assim, de falar vamos fazer a metodologia do Tom Pettis, já é um negócio diferente. E você não saber o que vem pela frente. É, por mais que às vezes eu já fui até além dessa exaustão, mas só de você falar, não, vou fazer o treino do Tom Pettis do jeito que ele fazia, da maneira que ele fazia, isso já tem um peso diferente. E a resposta que você tinha de fazer isso aqui hoje, sim, né? Sim. Não, mas eu gosto disso, eu gosto de desafio, você me conhece desde o início. E tô saindo daqui exausto, porém satisfeito com o treino de hoje. Agora eu tenho certeza que é como você falou, vou me sentir o melhor cara do mundo aí por 10 dias. A sensação de ter realizado... Cara, vai andar nas nuvens, assim, depois que você faz um treino desse por pé. Cara, você tem 5, 6 dias, assim, de... Nossa! E o legal é que hoje ainda tô recuperando de uma gripe, não tava 100%, então... Amanhã ou eu tô morto, ou mandei a gripe embora. Mas valeu demais, espero que vocês tenham gostado. Curte, compartilha, acompanha esse quadro aí. O próximo vídeo também é de uma lenda e eu acho que todos vocês, desde iniciante até atleta profissional, conhecem essa lenda. Nada mais, nada menos que Larry Scott. Tamo junto, galera. Valeu.